Oi, lindos e lindas, tudo bem com vocês? Então, pessoal, como vocês viram, já comecei o meu dia limpando o meu rosto, fazendo as minhas orações. Então, eu vou mostrar a minha rotina de hoje, tá? A rotina que eu vou sempre, que eu sempre faço quando vou trabalhar. E eu estou aqui na minha cozinha. Vou cozinhar alguma coisa, pessoal, para me levar, porque normalmente eu levo alguma coisa para mim comer lá no trabalho. Eu estou cansada porque eu estava fazendo exercício. Eu sempre faço, eu sempre gosto de fazer exercício pela manhã, depois que eu limpo meu rosto, depois que eu lavo meus dentes. Aí já limpei aqui minha sala, acordei cedo, já organizei tudo aqui a sala, tava tudo uma bagunça. E agora eu vou tomar café, depois eu vou me arrumar e sair com a Luna. Mas antes eu vou cozinhar alguma coisa aqui. Eu não sei o que eu vou cozinhar, pessoal, porque desde do dia 24 que os mercantis estavam tudo fechado, então minha geladeira não tem nada. Olha só, dá um close aqui na minha geladeira, gente. Então não tem nada, gente. Precisamos de água esse fim de semana e tivemos que socorrer uma amiga porque tava tudo fechado desde o dia 24. Fechou todos os mercantis, eu não sabia que não ia abrir depois do Natal, mas não abriu e a gente ficou sem nada. Então hoje meu marido correu ali num negóciozinho que tem pra comprar leite pra mim e comprar meu gifle, porque eu não tinha nada pra tomar café na manhã. Tinha biscoitos, coisas, chá, mas eu não gosto. Eu gosto de leite com Nescau. E eu vou tomar meu café, vou tirar aqui a máquina que a gente lava sempre à noite. Vou guardar todas essas louças, tá? Vou fazer alguma comidinha e vou passear com a Luna. Me arrumar primeiro e sair com a Luna. Happy birthday. Gente, já são 7h57. E agora eu vou tomar o meu café. Meu leite com Nescau. Eu amo leite com Nescau. Vou comer um gifle. Essa vai ser minha merenda. E biscoitinho, que eu amo, aqui chama feita biscotada. Ela se quebrou todinha, mas ela é inteirinha, gente. E é isso que eu vou comer hoje, meu café da manhã. E aqui eu tô fazendo um espaguetezinho, gente, com... Vou virar até com a faca mesmo. Fazer um espaguete pouco, gente, que é rápido. Com tono. Tono e cebola. E pra levar pro trabalho, né, gente? Porque eu poderia comprar alguma coisa, mas comer fora é muito ruim. Não tem muita coisa que a gente gosta. Então eu vou fazer aqui meu almoço. Eu sempre levo meu almoço pro trabalho. E às vezes eu gosto de levar salmão, peixe, essas coisas, porque é mais leve, né, para você trabalhar. E eu, como hoje não tem nada, gente, como eu falei para vocês que tava tudo fechado nesse final de semana, não abriu nada depois do Natal. Achei que ia abrir e não fizemos compra, nem água, nem nada. E a gente aí ficou na mão, né? Ficou quase, bem dizer, sem nada de compra. Mas eu adoro esse espaguete. Esse espaguete é muito bom, com tono. Vou mostrar aqui pra vocês, gente. É isso aqui, tono. Atum, né? Amo, amo de paixão. Ontem meu esposo comeu com pão. E agora eu vou colocar o restinho pra mim comer, pra levar pro trabalho. É uma delícia, tem óleo dentro. Simples, espaguete com tono. É só cebola e alho. Um pouco de sal, um pouco de... Vou pegar um pouco de sal. Só um pouco de sal, gente, não muito. Não gosto de comida salgada. Um pouquinho de páprica. Isso aqui é páprica doce. Deixa eu ter bastante. Pimenta do reino ralada. Tem um pouquinho de pimenta. Aí com a água da pasta, eu coloco assim, ó, um pouco. Vocês não têm ideia como a pasta vem gostosa quando vocês usam um pouco da água da pasta, gente. E a pasta eu vou deixar no fogo alto. Fica escuro lá fora, gente, olha. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. E agora que está clareando, graças a Deus, por tudo. Mesmo se estivesse nevando, eu tava dando graças, mas graças a Deus mesmo que não nevou, não choveu, mas tá um tempo muito frio lá fora.
Agora eu vou transferir o meu macarrão para minha, o meu tempero. Vou mexer. Gente, eu gosto de saltear. Eu acho que a pasta fica mais, dá mais um incorporado. Aí eu vou pegar esse queijo e vou ralar diretamente aqui na panela. Meu espaguete tá prontinho. Agora eu vou transferir pra panela. Ai, gente. E vou colocar no papel alumínio e vou colocar na minha bolsa. E agora, pessoal, vou vestir a Luna pra gente sair pra passear. Né, Luna? Bom dia. Dá bom dia, Luna, pras pessoas. Eu vou colocar uma jaqueta na Luna porque tá muito frio lá fora. E a gente vai agora fazer a nossa passeada. Então, passei aqui um batom, gente, pra não sair muito pálida. Porque toda vez que eu vou trabalhar, antes do meu trabalho, eu dou uma passeada com a Luna. Dou uma caminhada bastante, porque ela vai passar o dia em casa sozinha. Então, ela tem que sair, né, gente, pela manhã. Então, tá muito cedinho, tá muito frio. E eu e a Luna já estamos prontos, olha. E nós vamos sair agora, gente. Vou colocar aqui minha sharpa e o meu casaco de guerra. Pra gente sair aqui no frio, pessoal. Dar uma longa caminhada agora. Pra esticar as pernas. É muito saudável, gente, caminhar. Então, todo dia eu faço essa caminhada. Todos os dias, eu e a Lulu. Então, nós já descemos. Já vamos agora caminhar. Alongar as pernas, gente. É muito bom alongar as pernas. É cedinho. É 8h35 da manhã. Mas, sempre eu saio às 9 horas. Sempre, sempre. Todos os dias. Mas hoje eu tô saindo meia hora antes. Porque eu quero falar com vocês. Estava com saudade de vocês, gente. Então, hoje é o meu primeiro dia de trabalho depois das festas, depois de Natal. E, gente, nós passamos um sufoco esse final de semana. Tudo fechado, só vai estar aberto tudo hoje. Foi desde o dia 23 que tudo aqui fechou, tudo parou. Mas hoje está abrindo tudo, graças a Deus. Já tô cansada, gente, porque tá frio. Hoje tá muito frio, mas graças a Deus que não tá nevando. Olha, as estradas estão sequinhas, graças a Deus. Vamos? Já cansou? Tem que passear, filha. Vamos. É o carro, é? Não tá gostando desse carro, é, filha? Vou colocar aqui a minha máscara. E tô indo trabalhar, gente. Acabou que era doce, gente. Fiquei em casa um bom tempo. E esse é o meu primeiro dia de trabalho depois do Natal. Oi, meus amores. Eu já estou aqui no trem. Depois desse trem, eu vou pegar um tram também. Daqui a duas paradas é a minha. E é pertinho. O meu trabalho não é longe. Daqui meia hora só. Então eu estou indo, tá? Se eu puder, eu resisto lá, tá, gente? Eu não vou prometer. Porque vocês sabem que trabalho a gente não pode expor, né? Se der, eu mostro meu cantinho onde eu trabalho. É aqui onde eu trabalho. Essa cosmética. E eu vou entrar. Ver se eu posso registrar lá pra vocês, tá bom? Aqui, gente, esse é o meu cantinho. Bem rapidinho, aqui é meus esmalte, beleza. Meu cantinho de trabalho. Gente, eu estou trabalhando. Eu estou vendo aqui a agenda. Estou vendo aqui a agenda. E até agora eu tenho três clientes. Meus três clientes, vou mostrar aqui para vocês. Aqui. Tive pausa, tive um cliente agora, aí depois eu tive pausa e mais dois clientes. Tô falando baixo porque tem cliente, não posso falar alto. Ai, meus amores, tô toda escabelada, já estou indo pra casa. Eu tô tomando aqui um estê, gente. Acabei de trabalhar agora, olha os cabelos, como é que tá. Hoje eu tive bastante movimento lá, gente. E agora que eu tô indo pra casa.
O Daniel tá me esperando mais a Luna pra comer, pra jantar. Faltam mais 2 dias de trabalho. Vou trabalhar só amanhã e depois, né? Até quarta-feira. E depois a gente fica de novo de repouso, de festa. Gente, eu acabei de chegar em casa do trabalho e olha só como é que fica a Lulu. Cadê a Lulu? Lulu chegou, mamãe! A mamãe chegou! É alegria, gente! Olha como é feliz, gente! A mamãe chegou do trabalho. Hã? Acabei de entrar, gente, em casa. O Daniel tá fazendo comidinha. Vamos lá jantar. Vou mostrar a minha janta pra vocês. Olha a minha sopa, o que, é que a gente vai jantar. Tá vendo? Uma delícia, pessoal. Pessoal, tem coisa melhor do que tomar uma sopinha dessa no frio? Olha como é linda a minha sopa, gente. Olha o que, é que a gente vai tomar hoje, pessoal. Olha só o que o Daniel fez, que preparou pra gente. Uma delícia. Uma canja de galinha, uau. Como é saborosa essa canja de galinha. Esse é o nosso janta, pessoal. O Daniel tá preparando ali o da Lulu. A Lulu tá olhando, né, Luna? Dá um beijo, Luna. Manda um beijo pra todo mundo. Gente, que delícia que eu vou tomar, olha. No friozinho. Gostosinho, maravilhoso. Uma delícia de canja. Muito bom, gente. Então, pessoal, já estou sentada aqui na minha mesa e vou tomar essa sopa maravilhosa. Uma sopa, gente, realmente gostosa, viu? Era tudo que eu precisava. Depois de um dia de trabalho, uma sopa quentinha, pessoal, nesse frio. Eu já tomei meu banho, ó. Já limpei meu rosto, passei o creme no meu rosto. E agora nós vamos jantar. Daniel preparou uma sopa maravilhosa e a gente tá aqui jantando. Manda beijo, amor. A Lulu vai jantar agora. E é isso, meus amores. Vou ficando por aqui. Quero mandar um grande beijo pra vocês. Eu espero realmente, no fundo do coração, que vocês tenham gostado desse vídeo, de ter passado o dia comigo. Quero mandar um beijo, beijo, beijo pra Luna Flau e pra todas vocês, minhas inscritas. Estou muito, muito contente com todos os comentários de vocês. Não esquece de comentar e deixar o seu like, tá, gente? E se não é inscrito, se inscreve no canal. Grande beijo e até o próximo vídeo.